E aí, gurizada, eu mal mexi o CJ. Foi aqui que eu terminei o vídeo passado. Porque eu acredito que essa daqui seja a última missão do jogo. Não tenho mais nada no mapa pra fazer. Absolutamente nada. Tem lugares que eu não fui, tipo aqui. Mas eu acredito que ele seja uma coisinha pequena, sabe? Tipo isso daqui, mais secundário. Deve ter coisa legal, talvez. Mas mais secundário. Então, vamos seguir a história principal do jogo. E tá aqui, ó. I don't care how, I care when, De volta ao as lar. in now, you hear me? Hey man, what the f. Ih, ele mentiu pra mim. Tem mais coisa. Então talvez isso aqui não seja o último vídeo, não, galera. Hello, boss man. Taking care of business, I see. Yep. Torino, fuck you. I almost lost my life out there for you. I got just one tiny little thing for you to do, and then I'm out of your life forever. You know what? I'm tired of your fucking little jobs. Ah, will you stop? This is pathetic. Come on, you're embarrassing yourself. Come on, put it down. Don't be ridiculous, okay? Hey, I got a little surprise for you here. You ready for this? É o Huh? switch? Answer it. Oh, mão. Hello? Carl, Smee, sweet. Oh, Opa, sweet. I don't aí. know what happened. They just released me. No idea what's going on. But I'm in the square outside the precinct and come. All Monstro. right, you hold tight. I'll be right Monstro. there. Assim, a gente fez um monte de crime de guerra aqui, So what was that little job you was talking about, mas pelo Torino? menos o I Torino just want you to go tirou o pick up irmão. your brother. Get out of here. Cara, isso é estranho, hein? Bem que ele não é nada de bonzinho. Não vamos fingir que tudo que o cara fez até agora tá sussa. Mas parece um final digno pro nosso bandidão CJ, que foi usado de tudo que é forma pelos traficantes, agentes do governo e tudo mais, donos de cassino. E querendo ou não, o Uzi virou nosso amigo, mas também tudo que era bomba ele mandava pra gente. Pelo menos aí a família de volta o CJ vai ter. E agora eles podem ir pra San Fierro, que convenhamos, porra, muito melhor do que Los Santos, velho. Beleza, vira aqui também. Caramba, essa ruazinha, hein? Eu lembrava que eu passava um monte nela no início dessa série. A gente vai pegar o Switch no mesmo lugar que a gente pegou o D-Lock, não? Deve ser, na escadaria da... É, exatamente. Ó o CJ, sentadão. Refletindo. What's up, bro? Olha o monstro aí, parece que ele tá com uma mala do Harry Potter, velho. Hey man, we are to our new spot. We got a mansion, sweet. We've been putting in work. And shit. E o Switch tá puto da vida. We got a stake in the casino. We got some insane shit in Fierro. We get into the rap game. Hey man, let me get you some new clothes. Tá puto da vida. Nigga, what the fuck is this bullshit? What you mean, man? What's mine is yours, and you know that. You never did get it, did you, Carl? I need to go check on things in the hood. Man, that's the problem. You always a perpetrator, running from what's real. Hey, man, shit's fucked up there. You don't want to be in the hood? No, that's exactly where I want to be. What you done for our hood? Man, what the hood done for me? Always dragging me down. Ever since I got out the hood, shit been cracking. Quem sabe o Switch arruma o pescoço saindo. Esse boneco dele tá com a cabeça muito estranha, parece. Parece que levou um pescotapa muito forte. Vamos lá. You gotta understand. Shit's all fucked up now, dude. Yeah. What you want? It ain't around here no more. Just take me to mama's house. Fechou. Vamos pra Grove Street, que é onde isso tudo começou. Com dois sentidos, né? Isso tudo começou onde? Começou na campanha e começou nesse jogo todo bugado, que a empresa que, mesmo eu falando da Rockstar toda hora, é porque ela tinha noção de como ia sair esse jogo. A empresa que fez esse remaster foi a Grove Street Studios, alguma coisa assim, só Grove Street. Então a Grove Street não tá boa nem na vida real e nem no jogo. Vamos ver o que que tá rolando aqui. Será que ele já sabe da morte do Riley? O que é esse I aqui?
what about his blender? It's really good. It's a lot of work. What the fuck? That's Miles blender. É da mãe dele? Cara, essa música aqui não dá copyright não, né? Porque eu não queria baixar o som dela. This is home, man. Get these fuckers out of mom's house. You was born in there. Damn. É, Switch tá puto. O cara é bem roots. Mate os traficantes de crack no gueto, para manter. Se um membro de gangue estiver chapado de crack, ele fica inutilizável. Recupere o gueto dos balas. Porra, velho. Dizer o seguinte. Não, no que lá não precisava ter matado, não. Desculpa! Bom, pedi desculpa. Ah, não, polícia. Cadê o traficante aqui? Beleza? Só tem mais um. Agora tome o gueto de volta. Como é que a gente faz isso? Atire alguns balas pra começar uma guerra de gangues. Porra, cadê os balas? Não me enche o saco. Cadê o Switch, velho? Eu perdi o Switch de vista, é verdade. Vamos lá. Vamos lá, Switch. Que é isso, Switch? Não me enche o saco. E aí, Switch, vamos pra onde? Cara, eu não preciso tomar conta de tudo isso aqui, né? Eu preciso. Cara, eu tô com 3 estrelas, velho. Eu sinceramente não sei o que fazer. Beleza, provoquei a guerra de gangue. E buguei aqui. O que eu tenho que fazer? Cara, o que tá me ferrando aqui... Ah, a polícia já saiu. Maravilha. Sobrevivi a primeira onda. Opa, opa, aqui. Boa, boa. A polícia tá me ajudando? Nice. Fudeu. Alguém te matou, amigão. Eita, olha lá o pessoal vindo. Mano, não era a ideia te matar. Fica longe. Isso, parece que eles demoram pra ativar de longe. Caramba, mano, mas isso aqui virou uma zona, hein? Give me that grip. Opa, olha ali, ó. Coletinho. Nice. Ó, os dois igual uma barata tonta. Mano, de longe, o tanto que precisa de bala é surreal. Pô, sobrevivi a segunda onda e agora eu tenho um colete. Vamos entrar no bar aqui? Tá, eu preciso pelo menos dominar a parte aqui de Grove Street. Pô, muito boa essa arma. Que isso, Switch? Me ajuda, porra! Caralho! Esse gueto é seu. Foi. Acho que já deu, né? O tiroteio tá rolando ali atrás. Porra, Switch. Tinha de ser chato, cara. Bola pra frente. Porra.
cara chato, mano. Vamos lá, vamos virar dono de concessionária. E pá, tudo direitinho. Bom, vamos pra essa próxima missão aqui, né? Que isso? Nossa, essa moça... Olha o braço dela, tá muito magro, velho. Nossa, mas essa daí tá nível Riley de corpo bugado. Oh, yeah? Oh, what the hell are you doing? Shit. Man, everything is KKK. And I just want to see what's so good. Olha aí, ó. Tava se rendendo. Pô, olha a moça ali, não tá muito bem, né? Não precisa, cara. Tem uma vida nova. Quem é Bidup? Vá na casa do Bidup. Vamos ferrar com esse Bidup. Vamos lá. Vamos lá, Switch. Pô, gostei que a polícia me ajudou, hein? Pegar um soquinho em inglês, velho. I'm tired, man. I'm real tired. Tired of putting in the work and still shit don't get better. Pô. Mas o CJ tá falando que melhora. Ih, passa longe aqui, hein? Sweet man, you got more heart than that. Sure things are screwed up. Passa longe que o ex-mozão vai ficar puto. The day is coming when the Johnson family will be at the top and it's coming real soon. Pô, a gente tá cheio de propriedades, cara. Em San Fierro, muito mais tranquilo do que aqui. Não tem por que ficar aqui, não. Claro que sim, caramba. Cunhadão também. Cunhadão dos bons. César, o carro dele é uma merda. Isso ele é... Ele ajuda. Hey, Peter, open up. Ah, o Bidup é o cara do início. Aquele lixo. Hey, open the door, punk. Fool. Yo, Dup ain't here. Moved out a while back. Where'd he go, dickhead? Yo, you messing up a cat's colors, speak dude. Speak up, fool. Yo, I got some, a little some, just what you and need. And I don't want none of that shit. No, no, split your no, wig right no, now. No, you tripping, man. Come on, put the gun down. He a face head, man. Shit, he wearing family colors. That's supposed to make him somebody. Look, fool, tell us where Beat Up is, and we out of here. He live over on Glen Parkway. His boy always there. Give a cat what he needs. Fechou. You luck. You luck. Vá para Glen Park. Cara, isso aqui, essa aqui sim tá com cara de missão final, hein? Esse boneco gordo aqui é muito bom, velho. Vamos pegar um carro? E aí, galera? Hit those ballers hard. Johnson boys rolling through. Pô, foi uma baita de uma atropelada, velho. É sério? Tchau. Pô. Onde é que estão os caras? Lá é inimigo, não? Era, acho que sim. Nossa, mas tinha dinheiro aqui pra... Pra dar com o pau. Provoquei uma guerra de gangue. Tá, era exatamente a mesma coisa que a gente fez na Grove Street. Fica longe, fica longe, fica longe, Switch. Ó, corre, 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 corre. A gente tem que ficar na distância.
Eu canso... Ah, já era. Vacilei. Eu acho que foi nessa onda, né, que eu perdi. Caramba, aqui eu... Eu tô arriscando, hein. Esse gueto é seu. Nice. Ah, mas e o cara? Porra, mano, vocês viram? Foi por... Ah, olha ali, tem um coraçãozinho ali. Foi por muito pouco que eu não terminei essa missão. No sign of beat up, though, dog. Check the place over there. Saca só aquela casa. Nossa! Nossa, mano, que absurdo! Eu tô parecendo um maníaco aqui. Concentrado. Hey, don't keep up. Porque eu tenho que mirar no mouse pra conseguir fazer isso daqui. Pô, a Switch tá sem vida, velho. Não, não! Mano, não! Não, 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 não! Não, os policial, policial! Filha da puta, eu devia ter ido pra estrela. É, o foda é isso, né? Vá confrontar o debump. Vambora, vambora, vambora. Dane-se. Dane-se a polícia atrás. Olha esse lixo aí, ó, do início. Ele tá usando uma... um casaco quase igual ao meu. Nossa, mano. Eu esqueci totalmente do Smoke. What's up, your lordship? What's up? And I'll give you a whole quarter sack. Now handle that. Tá de brincadeira, né? The fuck is wrong with you? You ain't hear what the fuck I said? Bear, what the fuck you doing? Come on. Nice. Monstro. Mito. CJ, man, come on, put me back on the team. Merece. $20 and I'm all yours, man. Blast from the past. Merece, cara. Foi gente boa. Mano, caralho, Big Smoke, mano. Porque parecia que o Big Smoke e o Ryder estavam trabalhando pra alguém. Tá, eu tenho duas missões agora. Não, não, vamos na missão aqui do Switch, né? Parecia que ele tava trabalhando pra alguém. Mas e não que ele comandava a bagaça toda, sabe? Pera aí. Tá, o switch é pra esquerda aqui. Essa daí surpreendeu. Tudo bem que foi burrice minha. Eu esqueci completamente do cara. Eu já tava pensando que ele ia ser missão secundária quando a gente foi encontrar esse B-dump aí. Cara, eu não vou ter que tomar conta dessas ruas todas aqui, né? Porque assim... Eu só tô em Los Santos por... Eu tô em Los Santos a trabalho. E assim que terminar, eu volto pra San Fierro na mesma hora. Fala com o Switch. You gotta love your hood like you love your homies. Grove na veia. It's always been that way, and ain't nothing ever gonna change. I done seen it all. What up, CJ? What's up? Yeah. I'm glad to see things back the way they used to be. Nah, it ain't like it was, but it's gonna be. We still gotta get everybody in the hood back together. I was just telling these cats what's important. We gotta let everybody know Grove is back on the map. Hold up. Don't you think we ought to take it easy? What? You know, I got other things in mind. Commitments I made. Can y'all step outside for a minute? I need to talk to him. Pô, o Switch é foda, velho. O cara não entende. Together, what you think this place gonna look like? You always did real good leaving jobs half finished. That's cold, sweet. Man, we can't take care of this from no bitch-ass rapper's mansion. Look, the world's bigger than this hood. Yep. This is where our lives begin and where it's probably gonna end. And don't forget where you came from, Mr. Uppity-ass nigga. Now that ain't fair. Oh. Somebody just crossed out all the writing on the wall, disrespected your hood, and you act like you don't give a fuck. That ain't fair. Okay. Have it your way. Come on. O que a gente vai fazer? Pô, não vou ter que limpar esse mapa todo, né? Deixar tudo verde, não é possível. So you got a plan? Yeah, I got a plan. We gonna roll in the bar's hood and take it back for the...
Nossa senhora. Okay, let's get those motherfuckers. Move your body. Move your body. Move your body. Bom, vamos fazer isso aqui com o Switch. A próxima missão, vamos naquela do... Cara, eu tô achando que nem esse aqui vai ser o último vídeo, velho. Não sei há quanto tempo eu tô gravando. Eu acho que ainda não deu uma hora. Mas, pô, isso aqui tá parecendo Gears no final. Aquele modo horda. Pô, um coração ali, um coração e um colete. Nossa senhora! Dá uma, dá meia volta aí, CJ. Deixa eles avançar um pouco o território. Esse gueto é seu. Pô, mano. Senhora, numa boa. Já pegamos. Grove na veia, exatamente. Vamos. Conquiste outro... Tá de brincadeira. Meu Deus, olha só isso. Parece torcida. Vamos. Cara, eu vou ficar surdo. Ô, já deu, hein? Ainda bem. Ainda bem que tu tá satisfeito. Presta o carro aí, moço. What the? Entra aí. Mais rápido, Switch. Vai que o cara quer pegar o carro dele de volta aí, né? Já pensou? Uma loucura dessa? Vambora. Só seguir uma reta aqui. Quanto que... Ah, tem mais dois aqui, aparentemente. Eu não sei. No mapa eu não consigo... Eu não consigo ter noção do quanto tá dominado. Mas eu acredito que eu não vou ter que tomar conta da cidade toda, né? Aí. Pelo amor de Deus. Só o que me faltava. Isso. Ok, dog. I'm gonna get some sleep. I'm beat. Amém. I took this from one of those baller fools. Probably drug money. Here's your half. $10,000. Pô, dá pra ver a diferença. Tudo bem que eu entendo isso aqui é pela família. Família, vim, é Dominique Toretto na veia. Mas... Mas dá pra ver a diferença de grana que a gente ganha entre... Entre os dois tipos de missões, né? A gente ganhou 100k na missão ferradona lá com o Uzi. E aqui a gente ganhou 10 agora. Bom, eu acredito que terminou. Eu não tenho certeza. Terminou as missões com o Switch. Eu espero. Ele falou que ia descansar. Eu não sei se eu voltar aqui depois. Se ele aparece. Mas vamos naquela missão ali, ó. Que tá mostrando no CJ. Por aqui. Hello, Claude, baby. I thought I called to say how much I love you. How well endowed you are. Nah, Catalina, just call. I think you got the wrong number. Oh, Carl, so sorry. It is such an easy mistake to make. Especially when I am so light-headed with love and lust. Yeah, well, I... No time, bye! Tá bom, Catalina fazendo a última aparição dela. Negócio acirrado. CJ, what's up, baby? Word. Resist, sunshine. You can do it. For me, eh? Fucking Northerners. No, Mecca. Fight the urge. Think of... O que ele tá fazendo, velho? Ah, não. I know, dude. So what's holding you back? Whoa, hold up. This is video. I gotta see this fool. Ih, old luck. Hey, man, you clean now. You got nothing to worry about. We're going to hang with the homies. Man, that fake-ass Loke. Loke? But he's terrible. Motherfucker. I knew there was something familiar about those rhymes he was kicking. They're from my rhyme book. Conhece? That's my money. And those are my hoes. And that's my video he's shooting today. Okay. I say we make a cameo appearance. Just drop in on the knife. Yeah, that's gangster. Yeah. Bom, vamos lá. Leve o Mad Dog pra filmagem. Mad. Puta, não consigo subir aqui não.
É, claramente é pra gente ir com esse quadriciclo. Tá bem, amigão. And my rhyme book. We're flying in style, baby. You got all the makings of a great man at your car. Saving till we spinning Lope's roars. Tell me how a fake buster phony like suck-ass Lope can make it in a rap game, CJ. Music business is changing, dog. It's all about dance routines and showmanship now. É, né? É, CJ. Idiot can get a record deal these days. CJ se fazendo de bobo aí. Dog, you got heart. You got natural style. You got ice cold gangsters running through your veins. Anybody can get a record deal, but only the genuine article can shake down the house. CJ, my man, you're a natural manager. É, exatamente. Manager também é, é um rambo natural. É ladrão de livrinho de rima. Só que isso aí o nosso cantor aí ainda não sabe. Com que cara que o CJ vai aparecer ali pro G-Lock, mano? Certeza que o Old Lock vai entregar a gente. Oh, meu Deus do céu. Pô, agora. Essa missão aqui tá com cara de missão final do Far Cry 6, sabe? Quando tava tudo se encaminhando pro finalzinho mesmo, na finaleira. Tudo bem que eu entendo que o jogo ele quer realmente acabar com todas as pontas soltas, e o Old Lock é uma delas. He being interviewed, huh? Okay, let's smash this. Mas fazer uma missão dessa com o pessoal sabendo que o Big Smoke é o que isso? É Battlefield 2042? Vamos pegar ele de rover? Mano, eu pensei que tinha bugado o jogo. Pô, o Old Lock não fez nada pro CJ, eu acho. A ponto do CJ ir pra matar. E do Old Lock também fugir do CJ desse jeito. Tudo bem que ele tá fugindo do Mad Dog também, mas... Porra. É, então, eu também. Aí é roteiro, cara. Não é comigo, não. Peraí, caramba. Para de spawnar navio na minha frente. Ah, tá. Vocês já viram, né? Obviamente essa rampa aqui. Cara, é só matar ele? Se for só matar ele, a gente resolve isso agora. Ou não, porque isso aqui é horrível de dirigir, velho. Puta, sacanagem, hein? Oh, o cara foi esperto. Sacanagem fazer subir aqui. Mano, que coisa horrorosa de dirigir. Tá ali, vamos lá, vamos lá. Agora, isso aqui realmente ficou muito sem sentido, velho. Ih, o G-Lock se matou, velho. Ou não, a gente não vai ficar num negócio... Não, creio. Não. Vai ser um triatlo. Ó, ninguém atira nele, ó. Deixa ele pegar isso. Agora vamos ter que dar uma de Rubinho atrás dele. É Rocket League agora. Rocket League não, isso aqui é Mario Kart. Pô, e esse turbo aí? Que isso? Ah, eu não consigo pegar ele agora. Isso daqui é scriptado, certeza. Mad Dog, you a drunk ass buster. Tá. Vamos seguir pelo lado. Beleza. Agora, eu tô na dúvida. Ah, então ele tá envolvido com o Smoke. Beleza, agora... Agora já dá uma esclarecida do porquê que eu tô indo atrás dele. Vamos lá agora, CJ. Pô, mas esse kart dele aqui tá no mesmo naipe com o Ryder, sabe? Perdi a missão.
Eu não acredito. Cara, já passei pelo ponto lá onde eu tombei. Arrombado. Mas te falar, tá difícil de pegar esse cara aqui, hein? O Ryder, eu também demorei muito pra alcançar ele. Muito. Esse aqui tá no mesmo nível. Sempre que eu colo nele, ele se afasta muito. Vai. Olha isso. Aí eu demoro pra chegar nele de novo. Ah, olha aí. Tá. Eu tinha que seguir ele mesmo. Tá. Hey, Jeffrey, you a buster, straight bitch. You stabbed me and my brother in the back. Man, I'm an artist. We all make mistakes. Ain't that right, Alki? You ain't no artist. You's a buster. You's a fake. Man, I was gonna give you credit on the next album. Ah, é. Man, here, royalties? Take that. I got you more bitch, too. Bitch, I should smack dog shit out your ass. Just don't break hit your me. Face yeah, right here, motherfucker. You phony. Mr. Dog, Jimmy Silverman, blasting fools records. Hold up, I'm the manager. You want to talk? Talk to me. Oh, okay. Pleasure, gentlemen. Let's talk, all right? Your ass. I need hits. I mean hits. I need hits. Now, what about this guy? This phony. I've got a good mind to sue his ass into next year. What? Man, get off me, you drunk. Hey, Lo, go get us some lunch. You get lunch. Excuse me, gangster. I don't think so. Man, get out of here. Man. Don't be pushing me. Get out of here. Don't push me. Don't push me. Beleza. Mas e aí? Bom. Excuse me, sir. Vamos pra última missão. Pô, só pode ser última, não é possível. Agora realmente não tem mais ninguém entre o CJ e o... Que merda, hein? Pera aí. Não tem mais ninguém agora entre o CJ e o Big Smoke, não é possível. Bom, o D-Lock a gente pegou, o Ryder a gente pegou no início. Eu não acredito que o agente lá que soltou o nosso irmão da cadeia vai... A gente vai atrás dele. Todo mundo reunido. Hey, be quiet, be quiet. Come on, you bunch of wankers. This is unbearable. Shut up. Seu bando de punheteiros. Opa, olha aí. They brought it on themselves. That bastard cost me my farm. And he hogged the bond. Fellow officer Ralph Pendlebury, who had threatened to turn state's evidence and who was then found shot dead in a supposedly unrelated gang incident. I say 20 years. Try 5 years. Cops always get off easy. Yeah, I heard that. Lost evidence, retracted witness statements, and now the disappearance of fellow officer Jimmy Hernandez and officer Pulaski himself, believed to be on the run. É, o Pulaski foi pro saco, né? Oh, wait. They're exiting the courtroom now. That bastard Pulaski will probably turn up dead just like the rest of them. Exatamente. Against my client, the district attorney's office has seen fit to drop all charges against this innocent man. Que absurdo. That's bullshit. You see? You can't trust the system, man. É, tá certo. Oh, man, ain't no justice. It's just a... No, I've been arrested numerous times for totally natural behavior. Ain't nobody gonna be riding in my hood. I don't know about that, Holmes. Look, the whole city is going up. People are fucking pissed off about this. People don't know what they want. We all being used. You see, man, it's always the same, friend. Power systems corrupt everyone. Look, I said we gonna secure the hood. We ain't getting shit together so some idiot can burn it down. Beleza. Então agora a gangue toda vai se reunir.
Shit's real fucked up, man. Olha lá a nave mãe no final. Ó, vai ser só nós dois mesmo, galera? Só a gente mesmo? E a gente vai no carro clássico do início do jogo, é isso? Então vamos lá. There ain't no justice, man. How does scum like Tenpenny stay on the streets? É, isso é absurdo mesmo. Just the way shit's stacked, I guess. Man, this is fucked up. We should take that bastard down ourselves. We will, sweet. Opa. É, então aí, ó, já eu vacilei falando que eu não lembrava de mais ninguém. Mas assim, o... So who's the weird Brit? What? Oh, Macker, he got a little problem he can't control. What kind of problem? He can't stop, you know, giving himself a little bit. What, you mean he likes to consult Professor Hans Jerkoff? Yeah, regular. Spank the monkey? Yeah. Spank the monkey. Quit it. Burp the worm? Enough, man. Dar uma ordenhada. Mas eu não lembrava do Tempene porque eu pensei que tinha acabado mesmo. Que o cara ali a gente nunca mais ia se ver. O cara ia meter o pé e vazar. Então, agora eu tô na dúvida mesmo sobre a finaleira desse jogo. Shit, look at this place. Even old ladies robbing shit. Que isso? Moto pegando fogo, velho. É o motoqueiro fantasma, cara. Até ele tá roubando as coisas. A gente vai pra Grove Street fazer o quê? Shit, man. People real mad. Tenpenny responsible for all of this. As if the ghetto ain't wrecked enough. Come tomorrow, most of the Central's gonna have new TVs. Look at them, like angry kids or some shit. I'm gonna gather up some homies. Está começando a sentir fome. You need anything, give me a call. I'm gonna check out the city and see what I can see. You be careful out there, CJ. Cara, só barulho de tiro. Missão cumprida. Bom, vamos na missão aqui já. Yeah, so get the place locked down. No one's gonna ruin the hood. You hear me? No one. No one. What up? We almost got the hood under control, man. CJ, this is some serious shit, man. Hey, man, I know, man. I went through a lot of shit for this family since you've been gone, so I know. What? For yourself? Not for the family? Don't get shit confused, nigga. Man, when you gonna give me a break? When you stop acting like you the man. You keep yapping on what you done did, let me tell you what I done did. When Kendall needed shoes, I went out and got the money. When Mars needed operation, I robbed people for the bread. While you off in Liberty City thinking about your own shit. For 5 years, come on, man. Now you do something you wanna fucking pray? Nigga, please. That ain't please. Fair, man. Carl! Man, I need your help. Man, I'm kind of busy right now. Family shit. I helped you guys, hombre. It's time you help me and my homies. My hood screwed up too. We got this shitty neighborhood on lockdown now. All right, what you need? It's time to get my old gang back together. Push out those yay-slanging punks, eh? I know, but I got a lot going on right here in my own hood, man. And I made my brother a promise. All your brother wants you to do is pay back your debt, CJ. Cê é louco. Toma essa daí, hein? All right, I hear you. I got your back. Come on, é, mas, senhor, na verdade, ele não fez muito favor pra gente, a gente fez mais favor pra ele, né? Over at Unity Station. 3. Is that all? All right, I'm gonna get a couple of family boys to come through too. Entra aí, entra aí. Well, look at that, a gun. Como é que eu... Vocês dois, vem, vem, vem. Entra aí, entra aí. Shit's real serious, man. Look at the streets, eh? Yeah, we better watch ourselves. Real serious. Don't want to get caught on the baller's trip while this shit's going down. Man, Tenpenny brought the Central to his knees. Hey, while we're here, I have a question to ask you. Yeah, what? Well, it's personal. Come on, man. We brothers, you and me. You can ask me anything. Okay, here goes. I want to ask Kendall the question. What's the vai pedir em casamento? Tá zoando, tá zoando. No, Holmes, the question. What? Oh, shit, you mean
pop the question? Well, I'm okay with that. You know, I appreciate you asking my permission and shit, but... Nah, I know you're cool, Holmes, but it's sweet, man. He's the problem. Yeah. Can you talk to him? Sure thing, Caesar. I'll talk to him. Thanks, CJ. That means a lot to me, Holmes. E aí, chegamos. Dos bagos, man, I'm gonna cut those cacos. Raspalo hasta el hueso. Cara, o cara tá com uma katana. What's cracking, Holmes? Cesar, and you must be CJ. Cesar says you cool, so we cool, Holmes. Parece que ele tá traduzindo tudo. Okay, check it out. We're gonna have to work our way through this neighborhood to get to my house. If we stick together, those vagos pendejos won't stand a chance. Watch each other's backs, amigos. Hasta la muerte! Hasta la muerte! Hasta la muerte! Peraí. A gente vai precisar de tiro. Galera, eu atirei na polícia, velho. Maluco escondido aqui, velho. Opa, aqui não. É aqui, ó. Vai, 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 mais um, mais um. Tá, agora tem os outros aqui do lado, ó. Deixa eu fazer o seguinte, vamos trocar de arma. Por enquanto. Porque se eu acabar com as balas da outra, vai complicar minha vida. Tá, o negócio é atirar de longe. Aqui, ó. Tchau. Todo mundo junto. Tá, aqui eu vou ter que pegar a arma, não vai ter jeito. Mano, a diferença é... é absurda. Principalmente longe. Perto, bem perto, até que essa daqui não faz feio. Mas de longe a M4 é muito melhor. Ah, para o beco. Tô no beco. E aí? Ah, essa foi a parte fácil. This is where it gets tough. Luckily we have a little surprise up our sleeves. Eh, Sonny? That's a rocket launcher. É o cara de bazuca. The National Guard down on us. Look around you, CJ. The whole city is a war zone. Come on, I want to take my house back. Abaixa, CJ. Manda a bazuca aí, amigão. Agora é contigo, eu não dou conta disso tudo. É isso? Essa bazuca toda era pra isso? Vai, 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 vai! Boa. Cara, eu tô ficando sem bala. Tá uma merda. Força de gangue diminuiu. Shit, Hazer! Caesar! Watch it there! More vagos! They're coming over the walls! É, eu vou ter que pegar... Tá de brincadeira. Pô, mas... esse cara da bazuca aí tá usando do pior jeito possível. Vai, vai, aparece, aparece. Boa. Let's fucking finish this. Ué? I'm with you, man. Let's take these. Já não acabou? Eu tô sem bala, velho, da M4. Find a new home, asshole. Mano, ele tá com... tá, é um lança-chama e uma bazuca lá em cima. Burn, Aztecas, burn! Burn, Aztecas, burn! Hey, peraí, peraí. Peraí, galera. Bom, eu não tenho que me preocupar com vida aqui. Pera aí. Mano, que merda. Vocês estão vendo isso? Pera aí. Eu atirei na cabeça do cara.
E não faz diferença, mano. Olha isso. Pô, eu tive que dar 30 headshots nesse animal pra morrer. How's Hazer? We need to get him to a hospital. Hey, I'll take him. CJ, you done more than enough, Holmes. You should get back to the Grove. All right, SA. I'll see you at the office. Não, é o cara caído ali, tá tranquilo. CJ, good luck, my friend. Beleza. Grow for life! Olha isso! Peraí, agora e o mapa? O que, que a gente tem aqui? Agora a gente não tem nada, hein? Deve tocar o telefone. Não! CJ! Morri! Opa, era isso que a gente tava esperando. What up, bruh? CJ, I've been thinking. The city's big, but it ain't that big. Some fools know where smoke's hiding. But as long as the grocery families don't rule the streets, this money's gonna mean more than our rep. What you got in mind? We gotta hit those bombs and virus with everything. Hit every neighborhood they got. If that's the only way, I'm down for that. I'ma see what I can find out in the streets. Big love, bro. Much love, bruh. Bom, galerinha, vamos fazer o seguinte, vamos encerrar esse vídeo então por aqui, porque eu vou ter que conquistar mais territórios e isso aqui vai demorar um pouco, esse vídeo vai ficar muito comprido e não vale a pena. Bom, mas de qualquer forma eu vou lançar todos os vídeos no mesmo dia, tá? Devem sair 3 vídeos no dia que saiu o último vídeo. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, ele foi bem mais longo que os outros, beleza? Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho, para não perder as notificações. Muito obrigado para quem acompanhou. E até o próximo vídeo.